Olá, amigos do Logos Apologética, tudo bem? Neste AudioTube vamos falar sobre uma tentativa, né, que alguns ateístas, né, secularistas e até certos cristãos nominais, né, liberais, tentam usar aí para desarmar, né, os cristãos, né, os teístas, né, e que é o seguinte, na verdade, né, não, a Bíblia não diz que os cristãos não devem julgar, né? Às vezes afirma-se que a Bíblia ordena aos cristãos que não julguem, né? Muitas vezes ouvimos isso daqueles que desejam silenciar os cristãos com base no suposto fundamento de que sua fé proíbe qualquer avaliação crítica em todos os outros, né? Não julguem para não serem, para que não sejam julgados, né? Vem a resposta. Aparentemente, alguns pensam que a Bíblia ordena que o cristão nunca se oponha às atitudes, comportamentos ou atividades dos outros em qualquer forma ou moda, né? Supostamente devemos aceitar todos como eles são e nunca pensar nada negativo de suas ações ou encontrar qualquer falha em seu comportamento. Mas isso é verdade? A Bíblia diz aos cristãos que não julguem, entendido desta maneira? Neste AudioTube vou argumentar que essa ideia é apenas parcialmente verdadeira, mas na maior parte falsa. Sim, devemos aceitar as pessoas como elas são. Devemos acolher os pecadores, porque todos somos pecadores dependentes da graça de Deus. Mas Jesus simplesmente não ensinou seus seguidores a nunca julgar o comportamento dos outros. Na verdade, ele ensinou exatamente o oposto. A passagem relevante sobre esse assunto é Mateus 7, 1 ao 6, que vem no final do famoso Sermão da Montanha de Jesus. Aqui Jesus diz: não julgueis para que não sejais julgados, porque na medida que julgais, sereis julgados, e por seu padrão de medida, sereis medidos. Agora, se este fosse o fim do assunto, então poderia ser preciso pensar que Jesus ordenou a seus seguidores que não julguem ninguém, nunca. Mas é claro, como sempre acontece, esse versículo tem um contexto maior e quase sempre ignorado por aqueles que desejam silenciar seus amigos cristãos. De fato, se continuarmos, vemos que Jesus tem em mente um tipo muito específico de julgamento. E não apenas ele não proíbe o julgamento no sentido amplo, mas ele continua a descrever como é melhor julgar corretamente. No versículo 5 desse mesmo texto, Jesus diz: hipócrita, tire primeiro a viga do seu olho, então você verá claramente para tirar o cisco do olho do teu irmão. Observe como esse verso termina: para tirar o cisco do olho do seu irmão. Jesus está fazendo um par de pontos importantes aqui relacionados a como refletimos sobre as ações dos outros. Primeiro, a autocrítica deve ser extravagantemente maior do que os nossos pensamentos críticos dirigidos aos outros. As diferenças são enormes, nossas falhas sendo uma prancha, né, e as faltas dos outros escritas comparativamente como um cisco, né? Aqueles que queremos criticar podem realmente ter um pouco de serragem em seus olhos. Temos uma situação aqui de 2x4, né? 2x4, né? Trabalhe no primeiro 2x4, né? Então, você pode abordar o cisco. A palavra hipócrita é a chave. Jesus está dirigindo-se aos que se contentam em julgar os outros, mas não tem ambição de considerar suas próprias falhas. E ele não terá nada disso. Mas em tal contexto, alguém poderia ter pensado que Jesus teria dito a tais pessoas para nunca julgar de todo, né? Mas ele não diz isso. Em vez disso, ele lhes dá diretrizes sobre como ter um julgamento mais sólido. A chave é começar não com os pecados dos outros, mas com os próprios pecados. Então, a vida autoexaminada, que presumivelmente se arrependeu e se voltou para Deus, terá os recursos e as credenciais com os quais se aproximar dos outros, não para o propósito da condenação, mas para uma correção suave. Paulo diz exatamente o mesmo em Gálatas 6, versículo 1. Na verdade, o próprio Jesus diz algo muito parecido no Evangelho de João, quando diz: não julgueis de acordo com a aparência, mas julgai com justiça. João 7:24. Repare aqui novamente que Jesus não diz que não julguemos. Ele simplesmente diz para se fazer um juízo justo e correto. Segundo, a palavra irmão nessa passagem, né, os versículos 3 ao 4, né, significa que o público em questão são os discípulos de Jesus. Jesus está falando sobre como seus seguidores devem tratar suas queixas uns com os outros,
não emitir uma declaração geral sobre nunca julgar ninguém, em qualquer lugar, em qualquer hora. Em outros lugares, Jesus explicitamente diz a seus discípulos que sejam cautelosos com os outros. Por exemplo, ele diz: cuidado com o fermento dos fariseus e saduceus, Mateus 16, 6. Como poderiam os discípulos de Jesus executar este comando se supostamente deveriam ignorar as atividades e motivos dos outros, como sugere essa ideia de não julgamento, né? A resposta é que eles não podiam, nem Jesus esperava isso. Dizer que a Bíblia claramente proíbe que os cristãos proíbe os cristãos de fazer julgamentos sobre os outros é simplesmente absurdo. Primeiro, é uma impossibilidade prática, pois todos nós fazemos centenas de julgamentos todos os dias sobre os outros. Temos de julgar se a pessoa que trabalha na creche está apta a cuidar de nosso filho. Ela tem as verificações de antecedentes e limitações? Nós julgamos se a pessoa que está batendo na porta alegando estar vendendo aspiradores é realmente quem ela diz que é ou não. Fazemos juízo sobre se as notícias que assistimos são confiáveis, se os políticos estão dizendo a verdade ou não. Claro que não, né? E se as dezenas de pessoas que encontramos diariamente estão lidando bem conosco ou se estão tentando tirar proveito de nós de alguma forma. O ponto aqui é, além do ponto já feito que Jesus nunca ensinou seus seguidores a nunca julgar ninguém, que ninguém pode ou deve viver uma vida em que nunca se faz julgamento sobre os outros. Pelo contrário, Jesus ensinou aos discípulos um modo de lidar com as diferenças que começam com um autoexame e não fazer à luz dos seus próprios pecados. Então, quando isso é embarcado em todo o coração, pode-se oferecer correções suaves para os outros por amor e preocupação pelo seu bem-estar. John Wesley, eloquentemente, disse assim: espalhe a luz do amor ao mundo. Não ameis o mundo, nem as coisas do mundo. Sejais crucificados para o mundo e o mundo crucificado para ti. Só use o mundo, mas desfrute de Deus. Procure toda a sua felicidade nele. Acima de tudo, espalhe a luz que elimina a frieza e indiferença. Considere profundamente que uma coisa é necessária, a única coisa que você quase nunca pensou. Saiba e sinta que você é um verme pobre, vil, culpado, tremendo sobre o grande abismo. Que és tu? Um pecador nascido para morrer, uma folha movida diante do vento, um vapor pronto para desaparecer, apenas aparecendo e depois espalhado no ar para não ser visto mais. Veja isso. Então verás claramente para lançares para fora o cisco do olho do teu irmão. Então, se te livras das preocupações de tua própria alma, saberás como corrigir também teu irmão. Tá certo, amigos? É isso aí. Se vocês gostaram, curtam aí o vídeo, tá certo? Inscrevam-se no canal, compartilhem massa aí pra todos nós aí. Tá bom, amigos? Até mais!